Eu vou cortar aqui, bom, calma, vamos lá. Sejam bem-vindos, senhores. Fala que quando cair a gente vê. Meu Deus! Pode ele cair, né? Mais dois, vem, vem. Oi, gente, bem-vindo. Que porra é essa? Opa, porra, mania. É, deixa eu te falar. Opa! Pra caralho, eles falaram que. Tá indo, viu, senhores? Tá passando fome.